Estamos aqui no meu sítio, subindo agora. Essa galera toda aí, ó. Vocês gostaram? Mano, banho de cachoeirazinha. Cansativo, viu? Eu tô com a minha aventureirazinha aqui, ó. Esté? Bora. Que é aventureiro mesmo ali. Mais uma vez, ó. Essa daqui é guerreira, viu? Papai tá ofegante já e ela... Eu nem saber. Desbravando aqui o sítio aqui, numa cachoeira linda que tem por aqui. Aqui é o Gabrielzinho. Estezinha. Eu que vos falo, sou o lindão. Mas atrás vem o resto da família. Entendeu? Clécia, a Ruth, Léo, Vitória e a Manuzinha. Tudo ali atrás. Uma vista dessa aqui maravilhosa. Dava só pra gente mesmo agradecer a Deus mesmo. Esté, espera aí, Estézinha. Estézinha que guerreira, viu? Estézinha. Esse cara aqui tá lutando com a árvore. Assim mesmo. Ela vai ver que ali tá. Olha. Pastarelazinha. Como é que fizeram isso aqui? Não é? 2 pezinhos. Como é que fizeram isso aqui na pedra? Esse cara é inteligente mesmo. Bravador. Aqui a Manuzinha. Bora, Manuzinha. Olha, Manuzinha. Manuzinha, Manuzinha. Essas crianças aventureiras. A gente tem que ajudar, né? Agora. Pega na mão do Tisson. Viu? Pela você. O Tisson pela ela. E pela ela, viu, Tisson? Olha. Aqui do lado tem uma cachoeirazinha. Entendeu? Enfim, chegamos aqui. Desbravando tudo. Tava só lá no meu... Gostaram do meu sítio aí? Cachoeira e tudo? Vou trazer vocês de novo aí.